Faz 40 anos que eu estou aqui, sempre buscando, né, e cuidando dos matos, mas eu estou vendo que os condomínios estão subindo o morro, que é sagrado, e tirando as árvores nativas, né, que tem bastante bicho, que tem fruta para ele sobreviver. E eu estou aqui tomando esse espaço, né, que na real é nosso. O meu avô, né, tinha nosso caso subterrâneo, foi detonado quando os pedreiros começaram ali. Por isso eu retomei posição para conservar um pouco que tem aqui. Meus avôs andavam aqui e eu quero permanecer por aqui, que está Zimbig dos meus filhos, netos, que estão aqui no morro enterrado. Esse é um sagrado para nós. Antes de tudo, aqui é um território indígena. E por muitos anos a gente ficou em beira de estrada, embaixo de ponte, nas periferias, sem espaço, tendo o nosso espaço que é aqui. Né? Então, nós estamos atendendo também o chamado dos espíritos, né? Nossos ancestrais, que deu basta nisso. Né? Vamos voltar para o nosso território. O que se diz dono aqui, né? Que chamou a polícia e teve uma negociação com os advogados do Comim, do CIMI, né? Que veio fazer o apoio. Na verdade, esse terreno aqui é do Rodrigo Maisonave, pai dele faleceu, e esse terreno estava... Aí eu estava no negócio para uma casa com ele, mas os caras compraram a área e nós ia ficar... Eu ia cuidar disso aí, entendeu? Eu tenho um contrato com o Rodrigo, que eu que cuido, eu que pago a luz inclusive está aqui no meu nome. Amigo, ah? Nós somos do povo indígena, nós estamos aqui agora, falamos com teu colega que você está falando, que tem contrato. Amanhã nós vamos conversar, amanhã o Ministério Público Federal, a FUNAI e a Justiça Federal vai estar aqui. Amanhã você vem falar com nós, tá bom? Tranquilo? Às 10 horas eles estão aqui. Tranquilo? Certo? A questão toda é assim, tem você tem contrato, se é legítimo, ninguém vai te... Eu tenho contrato, eu tenho tudo, Então traz, eu pago a conta da luz. Aí você traz isso, traz tudo e conversa com nós. Amanhã, 10 horas, traz todo o documento, senta com o Ministério Público Federal, a Justiça Federal. É isso aí, se eu tô acabando sem vergonha. Então, aí você fala com eles amanhã. Tá, tranquilo, eu vou atender minhas crianças que estão ali no sereno, tranquilo? Mas pode falar. Só pra identificar quem é que tá aí. Aqui é seu clã e caingangue. Não tem alguém representando vocês aí, não? Tem o seu clã e caingangue. Vocês são índios? Não, tá na caingangue. Quem é que representa vocês? Eu. Tá. Ô amigo, o representante da Brigada Militar sou eu, o Sargento Cláudio, tudo bem? Mas ele tá discutindo. Não, tranquilo, ele tá representando, ele é o seu dono, ele mora aí, tá? Como não? Você tem minhas coisas ali dentro? Tá. Coisas lá dentro, lá. Quem é que eu posso identificar? Eu queria identificar alguém que não seja índio. Tem alguém que não seja índio aí? Por que eu entrei? Sim. Eu tenho esses meus netos, não tenho onde morar. Porque eu quero preservar essas árvores lindas, tudo em roda do morro, não é só para mim. É para toda a sociedade respirar o ar puro quando é manhã. Chega de condomínio aí que não respira. A senhora estava tipo atrás, no meio do mato, esse, e resolveu entrar aqui, nosso. É isso? Território nosso, tudo esse mundo. Ah, senhora, tem como esse território ser de vocês. Como é o nome da senhora? Gaté. Gaté? Uhum.
Mas é uma invasão, moça. Não é invasão. Ah, não é? Ah, não. Ah, então tá. Me encurralaram no fundo. Eu vou entrar pra dentro da tua casa há também. Há 500 anos teve invasão. Ah, isso. Então, tá. A única coisa que eu peço assim, ó. Sim. Ele tem todos os pertences dele lá na casa dele. Tem. Entendeu? Tem. Na casa dele no... Estamos cuidando. Então, deixe guardado, não mexam em nada. Que agora, a partir de agora, nós vamos falar com quem de direito aí para resolver essa situação. Tá certo. Só que eu preciso o nome de alguém. Escreve Engatem, que todo mundo me conhece. Não, mas não é essa a questão, minha senhora, que todo mundo me conhece. Eu preciso de alguém que tenha um documento válido para eu poder registrar. Carteira de identidade, alguma coisa, alguém tem aí. Amanhã. Tá filmando. Amanhã. Esse espaço está abandonado há muito tempo. Né? Existe essa especulação de fazer grandes empreendimentos aqui, né? Para exploração, né? Para desmatar essa natureza aqui. A gente não quer que desmate, né? Porque é esse chamado que nós viemos atender. E o condomínio que estão subindo, esse não vai ser um ar puro, não. E aqui é um banco rico e explorador, sempre explorou o povo brasileiro, né? E esse eu não quero mais que faz desmatação, nós queremos que sejam zero e protegendo as árvores nativas. Brasil é um território indígena, Porto Alegre é um território indígena. Então existe também estudos que comprovam, né? Não basta só nosso histórico, né? mas estudos que comprovam que tem o estudo antropológico ali, que tem seus... Tem uns grandes mestres, doutores ali, que fazem esses estudos, né? Em Porto Alegre tem esse mapeamento, que o IPHAN também tem isso, né? E nós comprovamos com isso, nossa presença aqui é um território indígena. Eu e a minha comunidade, o grupo, entremos aqui para cuidar, né? Moradia, o bem viver da família. E compartilhando, quem quiser visitar aqui, amigos, né? Essa é a nossa vivência. Então não é só para nós, mas futura geração, futuro, os não indígenas vão se beneficiar com isso. É por isso que nós estamos aqui pedindo apoio de todos, que é o bem viver para todos. Né? E esse espaço nós queremos cuidar e florestar ainda em roda do nosso Morro Santana.